Isso aqui é acendendo fumo, ele. Ele estando um desse aqui maduro, já pode colher. Daí quando seca tudo, a gente debuia. Daí a gente debuia ela e guarda para a hora chegar a hora do canteiro. O canteiro a gente faz meio de novembro. Isso a meia, até lá na horta tem um tanto de muda lá no canteiro ainda. Ah, daí, só faz muda? Faço. Daí a gente vai deixando ela crescer e uns 40 dias. A gente arranca a mudinha desse tamanho assim e planta. Agora eu plantei lá. Que tamanho? Mais ou menos um palmo? É, mais ou menos assim. Daí lá a gente vai capinando, vai... Chega um certo ponto, você vai... Vai dar aquele pé que tá com fro. Você tem que cortar a ponta. Daí vem o broto. Cada folha tem um brotinho, né? Daí fala de zoiar. Desoiar. É. Desoia umas três vezes, daí ele começa a madurar. Quando ele tá bem pintadinho assim de maduro, a gente corre e põe no andaime. Tá, e não pode deixar florir então? Não, não pode. Não pode? Não. E fala uma coisa pra mim, tem época certa do ano pra plantar isso aí, não? A época certa é fevereiro. Mas é pra botar na terra ou pra botar a semente na terra? A semente é meio de novembro. A semente é novembro. Novembro aí, você faz o canteiro e depois até mais ou menos meio de fevereiro, março, daí a muda tá no ponto já. Daí a gente arranca e muda onde vai plantar. Tá certo. E a terra, o senhor faz algum trato especial nela? Bota não, adubo? Não, é terra normal, né? Terra normal. É. Mas terra é boa aqui, então? Terra boa. Aqui, qualquer lado aqui, terra boa. Uhum. Tá. E o senhor planta que área, mais ou menos, de fumo? 2.000 pés, mais ou menos. E o senhor dá conta de tudo sozinho, não? Dou conta. Rapaz, ajuda aí um pouquinho, mas não é todo dia também, não. Quem que ajuda? Vinícius. O que que ele é seu? É neto. Neto seu. É. Você mesmo, Vinícius. Aí, como é que é o seu nome completo? Vinícius Luiz dos Santos Luz. Ô Vinícius, o que você tá fazendo aqui em vez de na escola hoje? Ah, então ajudando eu vou fazer a colheita do fumo. Ele pediu ou você veio? É, eu tenho que ajudar ele porque é meu também, né? É seu também? É. Ah, tá. E você ajuda ele todo o processo, desde o plantio até o fumo ficar pronto? Desde o plantio até agora, até ficar o final do fumo. Uhum. Você tem que idade, Vinícius? 15 anos. 15. E o que você pretende da sua vida? Ah, por enquanto não tem assim, saber dizer pra você, porque dizer que eu morando na roça assim, né? Agora se eu terminar os estudos, eu posso ficar aqui ou fazer uma faculdade, sei lá. Agora fala uma coisa pra mim, você gosta daqui? Gosto, opa. É? Ah. Você não acha ruim de largar a escola e vir trabalhar aqui então? Ah, não. Uhum. Tá, você conhece então todo o processo do fumo? Todo o processo. Se vamos dizer que seu avô não esteja aqui e você tiver que fazer sozinho, você faz? Faço. Então tá bom. Fala uma coisa pra mim, seu Luiz. Quanto tempo que demora desde que colocou a semente até o senhor colher o fumo? Vai mais ou menos... Faz o canteiro em novembro, planta em fevereiro. Quer dizer que vai 3 meses, né? Não, 2 meses e pouco. Depois de plantado, vai até agora, planta em fevereiro e março, agora em maio, junho, já está colhendo. Nossa, então é 7, 8 meses. É, um ano, por exemplo, está curadinho para vender. Um ano está curado. Ah, então, e aí depois é mais 6 meses para curar? É, mais ou menos. Mais ou menos, 6 meses. Não, depende da encomenda, né? Às vezes a pessoa quer fumo mais logo, outra vez não está precisando, né? Mas para servir, para parar mesmo de curar ele, vai para o dia 15 de junho em diante. Deve estar enxutinho, não precisa, pode falhar, não precisa virar hoje. Às vezes não está podendo virar amanhã, deixa para depois, vai indo assim. Por causa que o tempo está seco. É. O tempo seco é melhor para curtir o fumo? É melhor. Ah, então por isso que já planta na época, né, molhada. Deve esquenta lá no rolo lá e começa a melar, né? Entendi. Ô, seu Luiz, quando o senhor colhe, o senhor precisa chamar gente para ajudar? Como que é? Ah, bastante gente. E como é que é? Se depois o senhor dá fumo para eles? Como que é? Ou depois o senhor dá não, serviço? Não, eles gostam de vir só para fazer bagunça, né? Fazer bagunça. Contar piada, contar história. Porque antigamente tinha muito, né? Antigamente todo mundo plantava. Então não precisava nem convidar. Tardia lá em casa. Agora o ano passado, retrasado, eu fiz o destalo aí. A gente fala de estalo que é para preparar o fumo. Daí veio gente até da cidade aqui, rapaz. Queria saber, perguntava as meninas a mim, que dia que seu pai tem de estar lá à tarde? Ah, eu quero ir lá pra me ver. Quer ajudar? É, eu quero ir lá que eu nunca vi.
quando termina de estala, lava a mão, daqui um pouquinho vai tomar um café, não é assim, rapaz. Entendi, é uma festa então. Ah, é divertido. Assim mesmo, é vice-versa. Não, quando a mulher dá no marido, o marido gosta da mulher. Quando a mulher... diz que é assim mesmo. A mulher pra gostar do marido, você tem que apanhar cedo de tarde. Bom, mas não é de marido, né? Então, que daí ela não esquece do marido. Que é, né? Mas sabe que é. Não é tão nome no escuro. Vai nessa, tá? Não é que é a moda, né? Passa o couro nela cedo e quando é de tarde ela tá macia. Mas viu, Jair, o cara chegou no outro e falou assim, você tem cigarro aí? Ele falou, tem. Por quê? Você quer cigarro? Quero. Mas você não trai? Não. Eu, quando eu estava aprendendo a pitar, meu pai falou, ah, meu filho, você pode pitar, mas não traga. Não traga. Fume, mas não traga. E eu, né? Então, não trago. Tem que pedir para os outros. É muito fácil. Ele aprendeu assim, aí. Ô, senhor Luiz. Oi. Quando esse fumo ficar pronto, o que, que você vai fazer com ele? Quer dizer que depois de curado, que você fala? Isso, depois de curado, é. A gente vende, né? E como é que o senhor vende? O senhor vai vender ou o pessoal vem comprar aqui? Ah, é pra lá e pra cá. É pra lá e pra cá? Todo mundo encomenda, a gente leva, o outro vem procurar aqui, né? Mas o senhor avisa alguém que tá pronto? Como que é? Não, eu fico sabendo, vem procurar, né? É. Outro come, não paga, não. Isso que eu ia falar. Ah, tem isso também? Tem. Mas como fala, depois nem acerta. Como diz o Jairo Chico, o povo é só um desgraçado. Acabou que já compra não pagar e já não compra de bastante, só de pedaço, né? Pedaço. Ô, seu Geraldo, o senhor tá falando que hoje é fácil, né, fazer isso aqui. Ah, fácil. Por quê? Como que era antigamente? Não, antigamente, na base da lamparininha de querosene. Uma noite de vento aí, nossa, a biquinha não parava acesa de... Nem por reza. Tipo. Não tinha novela, né, Geraldo? Não, tinha nada. Só tinha um radinho de pilha nós escutar umas músicas sertanejas. O mais difícil que, por exemplo, naquele tempo era lamparina e querosene, né? Então, quando eu ia coxar o outro orquestra, fincava metade de uma abóbora assim, um bambu, amarrava a lamparina ali para clarear preto. E para lá, para o outro lado, tava meio escuro. Então não tinha jeito de namorar, né? Porque a moça ficava lá pra lá, quando chegava bem. E agora tem essa luz tão linda aí e não tem moço pra namorar, né? Virou tudo da vida, ó. Acabou tudo. Acabou tudo, rapaz. O senhor Luiz, você falou que ficava taquara dentro da abóbora? É. Pra ficar de pé? É, pra ficar de pé. E aí botava o querosene dentro do ovo da taquara? Não, na lamparina. Ah, na lamparina. É, fazia. A taquara era só pra segurar. Nós ponhava o querosene no ovo da taquara pra não andar de noite, à noite. Pra nadar de noite? É, o tal de batoque que nós falávamos. Pra andar, né? Pra andar. Pra andar de noite. Ah, entendi, nadar. Isso aí era o batoque e tição de fogo. Então o André do Zé Costa fala isso até hoje. Se chegava na casa do outro, conversava, falava tudo que tinha falado, na hora de ir embora, o dono da casa falava pra gente, você quer levar um tição pra você clarear o caminho? Era assim, ó. Guarde o seu milho. Ô, seu Luiz, é só na destala que precisa de ajuda ou tem outras épocas que precisa? Não, lá no fumar a gente faz até meio sozinho, né? Faz sozinho. Faz sozinho. E o negócio assim que o senhor tava enrolando ali no bacamarte, ali precisa de ajuda também, né? Tem que ter pelo menos 3 pessoas. Pelo menos 3? É. Tá. Porque tem que segurar, tem que colocar lá no bacamarte, né? Uhum.
E a semente que o senhor usa, é a semente da planta que o senhor plantou ou o senhor compra a semente? É da mesma planta. Então é da mesma que o seu pai usou, que o seu avô usou. Isso aqui veio vindo de longe. E tá acabado, antigamente tinha muito, né? E agora ninguém mais planta. O senhor conhece outras pessoas que mexem com isso? Aqui, falar a verdade pro senhor, quase que quem mexia, só ali o Zé Domingo, ele também fazia muito. Até aquela cambota que eu mostrei lá é dele, sabe? Eu emprestei dele e guardei aqui, que não usa mais. E tem um irmão dele que mora até no Arto lá também. E ele é prático. E o avô do Vinícius também, que é o João Chico, também era fazedor de fumo. Mas acabou todo mundo, né? Por que o senhor acha que acabou isso aí? É porque o povo acha que dá muito trabalho, os mais novos não sabem mexer, né? E não tem nenhum interessado em aprender com o senhor? Não, ninguém. Ninguém interessou? E outra coisa que eu sempre estou falando para a turma aí. O senhor sabe bem que uma roupa de boi vale 140 mil, né? O povo acha que é um dinheirão, né? E calcula quanto que vale uma roupa de fumo? Eu não sei. 750. E o boi, para dar esse preço e peso, vai 3 anos depois que ele nasce. E o fumo é 1 ano só. Olha só. Agora tem um diz que dá muito trabalho. É claro que dá trabalho, não? O que é que não dá trabalho? Todas as coisas, né? Tem dia que até para vestir a caixa dá trabalho, né? E o senhor fuma? Eu parei. Eu fumava muito. Por que o senhor parou? A farmacêutica falou para mim que ia parar de fumar por causa do remédio, né? E eu parei. Parei 3 vezes. Primeira vez tornei a pegar. Segunda vez parei, tornei a pegar. Terceira vez tornei a pegar. Foi quando foi na quarta vez, eu falei, agora chega. Aí abandonei tudo. E qual que é o melhor fumo? A qualidade que o senhor fala? O que o senhor prefere, que o senhor gosta mais? O fumo caipira é muito mais gostoso para fumar, né? O que que ele tem de diferente? Não estou falando assim, dos fumos caipira, esse fumo de rolo, qual que é o melhor tipo? A qualidade que o senhor fala? Isso, é. Tem o fumo araçá, né, que não melou. Ele fica meio amarelão. E esse é mais forte, porque ele não pingou. Porque quando pinga, acaba o fortidão. Então, por exemplo, o senhor vai virar o fumo, que nem aquele um que nós fizemos agora. Ele está encharcado, ele está molhado, o senhor não pode apertar a coxa. Se apertar, ele vaza tudo. Mas continua a suar, ele pinga tudo. Daí, quando é amanhã, ele já pingou, está enxuto. Você aperta mais para ver se ele torna melar, ele se tornar a pingar de novo, fica fraco. Então, se ele estiver melando, tem que virar ele meio fofo. E se ele tiver enxuto, tem que apertar para ele esquentar, para ele atingir. Tá. Daí ele sorta o mel ali e pinta ali a corda, né? Tá chegando alguém? 2 carros lá embaixo. Seu Luiz, quer dizer uma coisa, quanto mais preto, mais fraco então o fumo? É mais fraco. Tá certo. Daí ele perde a força, né? Uhum. E aquele que não melou, ele fica mantendo o fortidão, né? Entendi, tá amarelo, né? É. Bom dia. Bom dia. Como passou de onde? É, mais ou menos, né? Mais ou menos? Mais ou menos. A partir de uma idade nunca dá pra 100%, né? Cada dia uma coisa, né? É. Aí, seu Luiz, explica pra nós o que você tá fazendo hoje. Eu tô colhendo fumo, né? Colhendo pra botar onde? Pra fazer o quê? Pra pôr no andaime. O andaime é aquilo ali. Tá certo. Aquela estrutura de bambu ali, né? É. Tá. E aí as folhas, como é que o senhor sabe qual que tá boa já no ponto? Nenhuma delas não tá boa, mas só que tá estragando, sabe? Por causa do frio, então ela vai queimando, né? Então você vai colher um pouquinho antes? Vou colher já para não perder tudo. Tem que acudir, né? Porque o frio vai aumentar e ela vai piorar a situação. Daí se vir uma jara, daí acabou tudo, né? Ah, vir geada, acaba tudo. Daí, ó. Não sobra nada? Nada. Olha. Então eu não estou podendo fazer isso aqui, mas eu tenho que catar um pouco para não perder tudo, né? Para não perder, né? É verdade. Tá certo. E o senhor colhe sempre as folhas mais de baixo, né? Que são as mais velhas? É. Essa aqui de baixo trata de baixeiro, sabe? Ah, baixeiro? É. E a de boi para cima é cavaleiro. Ah, baixeiro e cavaleiro. O baixeiro igual na sela, né? Que bota embaixo da sela. É. Ah, eu precisava até colher tudo, mas eu não tô podendo, rapaz. Eu também não tenho muita prática não, mas a gente vai fazendo o que pode, né? Como o senhor não tem prática? O senhor não faz isso desde criança? Tá.
né, que aí a planta não tá do jeito que a gente esperava, né? Ah, tá. Daí então, tem que usar a cabeça, né? Entendi. É uma situação nova, né? É. Porque se ela tivesse perfeita até embaixo, a gente vinha aqui colher um tanto por baixo aí, depois o resto voltar a colher tudo, né? E o fumo da doença, quer dizer, antigamente dava doença também no fumo? Não, nunca deu. Nunca deu? Nunca deu. Por que você acha que tá dando doença agora? As coisas mudou demais, né? O tempo virou tudo, né? Quanto tempo de chuva dá sorte, tempo de sorte tá chovendo. Era um negócio que não dá para entender. E o senhor nunca usou remédio no fumo, não? Não. Às vezes quando dá purgão, então usava provisar. Mas eu provisei um fumar para lá, não adiantou nada. Não adiantou, né? Depois eu tinha um veneno em casa de matar árvore. Eu nem lembrei, para que matava o pé de fumo. Coloquei no fumar, acabou tudo e nada. Nossa. Não sobrou nada. E a gente fica meio sem rumo, né? É. Não sabe qual é que é o bom, não sabe qual é que é o ruim. Mas que essa aqui é uma lavoura muito boa quando dá tudo certo, viu? Quando dá certo é bom, né? Oh. Eu queria ver se eu colocando depois, mas vai ter que esperar ela murchar, né? Tem que esperar, mas o tipo é esse aqui aí. É, o Vinícius me mostrou ontem, mas eu vou esperar. Tem que murchar, senão quebra o talo tudo, né? Quebra o talo, é. Aí, faz assim. Aí você vai botando uma par com a outra. É. De duas, de três, é isso? De duas. De duas. Com a barriga pra cima ainda, né? Ah, com a barriga pra cima. É. Bota pra um lado, bota pro outro. É. Mas tem que esperar... Oh, tá murchinha, né? Ah, se não murchar, ela quebra o talo todo. Aí fica muito difícil, né? Tá pururuca, rapaz. Relou, quebrou. Você pode guardar fumado no canto aí, que quanto mais velho fica, mais gostoso fica o sabor dele. E o senhor fuma esse seu pita? Ah, eu pito desde 4 anos de idade. Pito direto até hoje. Desde quando? 4 anos. 4 anos de idade? É, a minha mãe contava que... Já você pitou uns 10 quilos de repente. Então o senhor não é um bom exemplo pra turma, né? Eu faz 61 anos que eu pito direto. É. A noite que eu perco o sono, essa noite eu levantei, é a meia-noite e meia. Uhum. Vim lá na cozinha, bebi um copo de café, enfi um cigarro, pitei um tanto e voltei pra cama. Uhum. Parece uma encrenca ali. Pode de noite, eu não pito não, só se eu sair de casa. Ah, eu pito. Mas e o senhor traga quando o senhor... Trago na direto. Traga direto. Desde a primeira fumaçada que eu puxei, eu já traguei, porque pitasse da boca pra fora eu não aprendi, é tragado a fumar. Tragado mesmo. Tragado. Com 4 anos então você já tava... Com 4 anos já comecei a... Eu achava que a mãe não tragava, ela pitava, soltava o fácil. Eu também acho que sim. É, nunca tragou, eu acredito que não. Mas eu vou contar uma história quando tragava. Tragava sim, é. Ah, via sua mãe dar umas puxadas muito azeia, junto comigo ali naquele murinho. Não! Eu conto com pé de verdade, certo? Sua mãe tragava, fumava. Eu acho isso tão difícil, eu aprendi a fumar. Não, tragava sim. Todo mundo fumava. Sua mãe também não? Minha mãe também. Também? É. Você lembra em que idade você começou a fumar, não? Ah, eu lembro desde a idade de 4 anos. 4 anos, seu Zé? Desde a idade de 4 anos. Que isso? Quem que fazia cigarro pro senhor? Da mamadeira pro cigarro. É, eu parava com a mamadeira e pegava o cigarro. Você não tá brincando não, né, José? É sério, é sério mesmo? Não, 4 anos? É 4 anos mais ou menos. Uh-huh. Eu mamava com a mamadeira que tem aquele bico vermelho, hoje não existe mais isso aí. Eu não lembro disso. Numa garrafa de Guaraná, sabe? Ah, botava um bico vermelho na garrafa de Guaraná. É. E daí eu enchia de café com leite ali, mamava, outra vez leite puro mesmo, daquela mesma mangueira dali. Sei, daqui de perto mesmo. E daí guardava a mamadeira vazia, e dava vontade de fumar um cigarro, já enrolava um cigarro na paia. Ah, mas então peraí, o senhor mamava
E depois o senhor mesmo enrolava o cigarro? Eu mesmo enrolava o cigarro. Criança ainda? É. Olha só. Eu aprendi com os outros mais velhos. Aprendeu com o mais velho. E desde então o senhor nunca mais parou? Não, não parei. Nem mais. Nem deixava, não era escondido? Não, era, deixava. Eu fumava, meu pai não sabia. Eu falava, ô Zezinho, presta o isqueirinho pra mim. Presta pra mim. Eu jogava o isqueiro pra mim, sabe? Eu acendi meu cigarro e parava. Eu ia lá trabalhar onde eu tava. Eu jogava o isqueiro pra ele de novo, sabe? E o pai não sabia que não fumava. Não sabia? Não. Não sabia. Aí chegava gente em casa, dava o cigarro pra ele, papel. Naquela época já tinha, que negrito, lembra? Que é pretinho? Não se lembra. Lembra? Não. Tinha um cigarro doce. Não, era pretinho. Não. Negrito? É negrito que chamava. O papel era escuro? Era preto. Ah. Aí chegava lá e oferecia, dava pro pai. O pai pegava, daí oferecia, não dá pra ela. O pai falou, não, mãe, eles não fumam. Mas só que nós fumava escondido, né? Agora perto da mãe a gente fumava. A mãe deixava? Não, a mãe porque ela ensinou nós. Ela ensinou? Ela ensinou, porque ela vivia costurando. Minha mãe costurava ganhar também, sabe? Ah. Então ela tava na máquina e pedia pra fazer. A gente fazia, acendia, põe na boca e levava pra ela. Ele aprendeu. Aprenderam. E o pai morreu sem saber que eu fumava. Mas ele fumava? Ele fumava. Ele fazia o melhor fumo pra não fumar. O melhor que ele tirava, sabe? Mais. Aí todo mundo aprendeu. A Madalena não prendeu bem, não. Lá de vez em quando ela fumava. Mas eu já, toda hora. Esqueci assim, o homem dá pra mim. Ele sabe de gasolina? Ah, de gasolina. É, lembra? Ah, sei, sei, esse eu lembro. Tinha um difusor que você fazia assim, mexia de pano, era igual um cartucho. Isso, é. Você batia assim um... Como é que chama aquela coisa? Tinha nome essa pedra, né? Tinha nome? Binga, era binga? Bingo. Não? Bingo? É. Chamava de bingo. Bingo. É. E tem um... Era uma coisinha assim que você batia assim na pedra, assim, ó. É. O fogo pulava lá dentro do pano. Isso, é. Me acendia ali. Aham. Chamava mato serviço? Como que era esse negócio? Eu não sei como é que chamava. Come serviço, come dia, né? Ah, é, de você ficar ali. É, Não, mas se tivesse bem sequinho ali, se bate um já. Já. Pronto. Acendia o fogo. Na hora acendia. Né? E depois veio esses de querosene. Assim, aí veio de querosene. É. Não era que era gasolina. Gasolina. Gasolina, não era querosene. Daí já veio aqueles grandão, já veio os quadradinhos que você batia, que pontava aqui, ó. Uh-huh. Sabe? Que hoje não tem mais dele, né? Vocês enrolavam na palha do milho? Na palha do milho. É. Tem uma técnica para enrolar, não tem? Tem. Deixa bem fininha. Não, nós ia na melhor palha. Não tinha nada para passar faca da finala, não. Já ia na fininha não, mesmo? Não, na fininha mesmo. É. E assim, né, pitava à vontade, dava para a roça. Dona Maria, e vocês fumavam? Aonde que eu aprendi a fumar? Até hoje eu tô fumando. Até hoje a senhora fuma? Até hoje. Mas conta como que a senhora aprendeu, quem que ensinou a senhora a enrolar, como que era? Quem aprendeu, quem ensinou eu, foi meu pai. Seu pai? É, com 4 anos de idade. 4 anos? 4 anos. O que, que a senhora acha disso hoje? Ah, é uma loucura, não. É, né? É. Uma loucura, é muito ruim pra saúde. Uhum. Se a senhora pudesse, então a senhora... Não... Ah, se eu puder, já tinha abandonado há tempo. Aham. Uhum. Mas conta como que era assim, que enrolava o fumo. Era a senhora que fazia com 4 anos? Não, né? Não, eu aprendi a fumar com 4 anos. Ah, tá, e deram cigarro na sua boca. Deram cigarro, eu, na hora que foi desmamar, eu, com 4 anos, também eu ia primeiro mamar, de 4, 5, 6, até 7, 8 anos até. Mamava? Mamava o peito. Uhum. Daí eu tava muito birrento, não queria tomar leite da caneca, não queria biscoito, não queria nada. Meu pai teve uma ideia. Ah, peraí, ela não quer nada, então vamos dar cigarro pra ela. Vamos fazer cigarro e dar pra ela. Que daí ela fica meio tonta e vai dormir e não fica com a família aí. Foi o que fizeram. Por causa disso, então, causa que disso. Deram cigarro? Por causa disso. E é o pai de antigamente, não é como hoje, né? É. Os pais, eu tenho hora que tenho um pouquinho de nervoso, do meu pai nunca tive, não. Mas tem um pouquinho de raiva dele. Mas ao mesmo tempo eu penso que aquele tempo... Eles não sabiam, né? Não sabia também. Era o jeito que eles sabiam. Eles era o único jeito que eles acharam de maneirar a ruindade minha foi isso. Maneirar a sua ruindade? É. Tá bom.
Ô, seu Luiz, o senhor falou pra mim que não precisa plantar, né? Então o senhor planta fumo, planta feijão, tem uma rocinha sua. Por que o senhor continua plantando se o senhor não precisa? Ah, é a inclinação da gente, né? A gente não depende disso aí, e é muito trabalho demais. Mas depois de começar, não tem jeito pra cortar, né? Tem que terminar. Uhum. Todas as coisas assim, né? Você começou, tem que terminar. A gente puxa a natureza dos pais da gente vai querer levando pra frente, né?